Vamos falar de turismo? A Secretaria de Estado de Turismo de Minas Gerais liberou um levantamento feito aí durante o ano passado na internet, em que pesquisou as menções aos destinos turísticos de Minas Gerais. E o sul de Minas apareceu com 4 cidades entre as 25 mais procuradas do estado. Segundo o levantamento, Poços de Caldas, Pouso Alegre, Lavras e Varginha. A cada hora passada, entre janeiro e novembro de 2021, em média, pelo menos 8 menções e postagens em redes sociais foram feitas sobre destinos mineiros. Ao todo, em 11 meses, foram mais de 68 mil menções sobre viagens. O levantamento foi realizado por meio do relatório de monitoramento online do turismo disponibilizado pelo Observatório de Turismo de Minas Gerais. Imagens aí que Pouso Alegre vem trabalhando uma campanha desde o segundo semestre do ano passado, Vem para Pouso Alegre, que busca ressaltar que a cidade tem sim atrativos turísticos para as pessoas visitarem da região ou de outros países afora, né? Não é só o turismo de negócio, não, tem outras questões. Muita gente às vezes reclama, mas como assim não tem turismo? Aí você vai viajar para uma cidade turística de outra parte do Brasil mesmo, ou até fora do Brasil, as pessoas que vão nesses lugares querem conhecer um restaurante, querem conhecer uma igreja, e isso Pouso Alegre tem essas áreas atrativas. O Ricardo Bustamante, que é gerente de turismo aqui de Pouso Alegre, comenta esse resultado da cidade ter sido mencionada nesse levantamento feito pela Secretaria de Estado de Turismo. É com muita satisfação que nós, de Pouso Alegre, recebemos a notícia de que somos um dos destinos turísticos mais mencionados nas redes sociais da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo de Minas Gerais. Isso é fruto de um trabalho que vem sendo feito pela Prefeitura, junto com instituições e entidades de Pouso Alegre, né, num trabalho conjunto para desenvolver o turismo local. Pouso Alegre é uma cidade que surpreende, né? Nós temos uma riqueza muito grande na questão do turismo religioso, turismo cultural e turismo natural. Nós temos também uma rede de hotelaria e de equipamentos de alimentação muito vasta, que atende a todos os públicos, né? E estamos aqui de braços abertos esperando a visita dos turistas, né? Dos nossos visitantes. Então, vem para Pouso Alegre.